Oi, gente, dois, tudo bem com vocês? Vamos começar mais um dia. Quem sabe que dia é hoje? Dia da semana, quem sabe? Ai, um dia tão gostoso. Hoje é o sexto dia da semana. Hoje é sexta-feira. Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é sexta-feira, dia de alegria. Não é uma delícia sexta-feira? Sei que todo mundo gosta, não é mesmo? Muito bem. E o dia do mês? Quem sabe que dia é hoje? Ontem foi dia 10. Depois do 10 vem o 11. E como que é o número 11? É o número U e o U. Hoje é 11 do mês. Que mês é esse? Do mês 9, que é o mês de, vamos ver? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio. Junho, julho, agosto, setembro. Então hoje é dia 11 do mês de setembro do ano de 2020. E hoje é sexta-feira. Turminha, eu tenho uma novidade para vocês. Vocês não sabem o que aconteceu. Veio um passarinho aqui no Colégio Educar e deixou uma latinha. Olha que lindo, uma latinha cheia de nuvens, porque ele estava lá no meio das nuvens. E colocou o nome de todos vocês aqui dentro. Então a nossa chamadinha foi o passarinho que mandou. Vou colocar uma música bem bonitinha e vou mostrar o nome de vocês. Tá bom? Vamos lá? Voa, voa, passarinho, voa, corta os ares deste céu azul aí. O sol te aquece as costas enquanto plana em pleno vento norte, repousa no azul. A tardinha ainda queimou e perfurando as nuvens feitas de algodão, sobrevoar as casas, subir, descer, girar, dar piruetas, voltar para o ninho e descansar. É isso aí, turminha. Gostaram da chamadinha do passarinho? Um beijo, então, e boa aula para vocês!